Lennon do Adelanta na área, faz o cruzamento, tem rebote, a bola volta por dentro, voltou para o William Correia, pé direito na bola, bateu pro gol. Darley, que Claudinho põe na direita para Aderlan, Aderlan ajeitou para Ítalo, pé direito, uma bomba. A bola vai voltar para o time do Botafogo, vem bola de fora. Põe o Bragantino no campo de ataque, a bola por dentro para Robertson. Tira de frente, devolução para Aderlan. Aderlan achou espaço, pé direito. Tem defesa do goleiro. A Claudinho jogou, deu certo, a bola vem na tentativa do Ítalo. A bola voltou para Claudinho. Bate de pé direito.